3, 2, 1. Boa família do mini podcast. Sei que você vai curtir esse corte aí agora. Sei que você vai curtir. Ó. Até, até rimou. Já começa a se inscrever agora aí em todas as nossas redes sociais, lá no Instagram, no mini podcast. Nesse daí que você tá vendo que provavelmente deve ser no Cortes. Ah, obrigada, gente. Eu adoro, é, obrigada. Ah, Mesmo você achando que não cara eu acredito muito Você em propósito mereceu, pô. não sim óbvio é, mas eu acredito muito em propósito assim tipo talvez se eu soubesse naquela época que eu era foda queria ter sabido queria ter sabido que eu teria ajudado muito melhor mas, ou não talvez eu teria ajudado pior assim talvez eu teria ajudado com soberba é, sei lá eu fico brizando essas coisas às vezes tipo sei lá eu eu gosto de ter participado do Voice. não participaria de novo mas corta, faz uma repescagem ao lado do The Voice amanhã, tá ligado? 500 mil assim no, Não. Pô. Vai que ganha. É, na moral. Vai que eu ganha. Até, talvez eu participe. com a minha cabeça hoje, é. com a minha mentalidade, talvez eu lidaria melhor, mulheria, né? Tá ligado? Dessa vez. Mas assim, não tem como. Só se fizesse um The Voice de quem já participou. Porque Não pode você, participar de novo. Se você vira a cadeira, não. A não ser que você tenha participado do Kids, e aí você pode participar aí você do outro, adulto, depois tal, você ficou adulto já. e pode participar do outro depois isso eu ainda não sei nem se você virou cadeira dá para participar acho que dá eu de mas no no no, no The Voice de adulto se você virou a cadeira você não participa de novo não. você não tem mais chance não até porque já teve tem tanta gente tentando aí pô tem que é, dar já as virou tô certo, tá certo é, é cada um isso. tem que abraçar a oportunidade que teve ali na exato. hora exato tá exato pô mas obrigada aí é você acha isso, acha isso tudo de mim massa para caralho. Você é brava mesmo, você canta bem pra caralho. é brava de, de Ontem gino. a Lari veio aqui, já fiquei abismada. Nossa, canta pra porra, velho. A Lari é tudo. Aí hoje mano. você. Que que eu já pô... compus com a Lari, eu acho. É? Vocês têm que, você que lançar uma música brava. A gente já compôs ah. junto, se eu não me engano, algumas vezes já. Tipo, faz mó cota. Vamos fazer... Rapaziada, família do Mini Podcast, você que gostou desse corte aí já começa a se inscrever. Já vai lá no nosso canal oficial também, já assiste inteiro desse capítulo. Se você não gostou também, já se inscreve aí também para ajudar, mesmo ajudando o próximo. Tem que ajudar de quem gosta, quem não gosta, tem que ajudar todo mundo. Beleza? É isso aí, vai no Instagram também, ajuda a gente a bater lá um milhão de seguidores. Muito obrigado, até o próximo corte.